Maravilha. Eu queria ajudar o Junão a configurar o OBS pra ele transmitir, pô. Por isso que eu tô chamando ele. Ah, eu disse pra ele, cara, que eu tava... Essa nova versão do OBS agora já faz tudo. Ele já vê a tua taxa de internet, já configura. Marcelo Nascimento disse maionese, vamos configurar no OBS. Tá limpo aí, cara. Boa, boa. Temos um time de tugas aqui, viu? Eu? Temos um time de portugas. Aqui. Bacalhau? Bacalhau. Bacalhau. Esse é o Emmanuel da padaria. É. Temos o Gabriel Pereira, o Carlos Guedes e o Ricardo Freira. Na Sailors P2. Estão nesse exato momento na quarta colocação, a uma volta ora à frente. Ora pois. Fazer aqui o teste da transmissão. Boa, filhão, calma. Bom, os que estão ainda em pista. Os Corvettes, nós somos o penúltimo. Ah, faz. Vamos mudar isso aí. É, agora tá aparecendo dano na frente do carro também, cara. Vou descer aqui no outro canal, tá? Beleza. Vou ver se eu transmito lá e pego o áudio lá. Tranquilo. P5 parou, a gente estava uma volta atrás.
Bonilha, vai correr com os caras mesmo? Vai, vai, tá lá no... na outra sala do Discord. Bonilha é fominha demais. É. Agora a traseira tá consertada, agora a frente que tá um... uma maçãzinha, a dianteira, direita. O que será? Ah, também não... E agora estamos atrás da Torque Freak, que está saindo dos boxes agora. O Bruno está virando 43, 44, agora quem assumiu foi Sasha. Sasha Grey? É ela? Acho que não, hein? Mas é Sasha Lamp. Lamp? É uma menina iluminada aqui, cara. É, vamos ver, né? Ele tava virando 44, 43, a melhor dele foi 42, 5, se não me engano. Logo no início da corrida, ele tava na minha frente. Eu vou passar. Já já volto pra olhar qual foi a melhor volta dele. Tivemos uma diminuída aí no fluxo da transmissão, agora temos 2.000 pessoas assistindo. Tá bom, muita gente ainda. Muita gente, muita gente. Tivemos uma quedinha aí no... Agora desceu pra 1.000. É porque o... Descendo só mil. É porque o Beto, né? É, o Beto desceu lá e foi pro resto. A galera pulou pra lá, né, cara? Pulou pro carro modinha. É isso aí, estamos agora na P5. Estamos a uma volta atrás do T4. Barely? Não, estamos a uma volta atrás do T4 mesmo, verdade. Não sei se danificou a frente em uma daquelas escapadas que eu dei pra fugir de acidente. Pode ser, mano. Acabei pegando uma zebra, alguma coisa assim, pode ter sido isso. A traseira que eu não tava entendendo. Agora consertou, então tá tudo certo. Esse não tá muito distante do terceiro e do quarto não, mano. Não, não tá não, tá mantendo, mantendo a distância. É.
Acho que a Cimatoque teve problemas aí. A frente? Tem 8 carros parados, na frente. Parado no box, estão na 8ª posição agora. Maravilha, estamos quinto. Ah, que delícia. Vai, filhão. Mas então... era o Emanuel da Padre... Oito? Parou. É. Tava na frente da gente, tava em P3. Não que eu ligue. Não que eu ligue. Fique bem claro isso. Pois é. Cara, tá tudo suave por aí? Tá, tudo tranquilo. Beleza, eu vou pegar o rango ali e vou comer. Mas eu tô aqui tranquilo. A postos, beleza? Belezinha, mano. Só vou fechar o microfone aqui pra eu comer, pra você não ficar ouvindo tranquilo. Garfo batendo. Beleza, tamo aí. Tamo aí, tamo aí.
Ah, tu viu isso, Marcelo? Tá louco, mano. Gabriel Pereira rodou. Voltou mais ou menos. E botou o cara de trás pra rodar.
chegamos. Ah, então me escuta? Positivo. Tá, pensei que tivesse bugado. Tá com o microfone mutado. Ah, tá. Momento de tensão, agora há pouco. É, eu vi a banadazinha que você deu ali na saída da última curva. Pra sair de terceira, mano. E soquei a bota. Tudo calculado, mano. Só pra, pra testar se eu ainda consigo controlar o carro, tá bom? Meu ritmo, como é que estamos? Vamos lá. Você tá, a última agora foi 44.1. A última do P4 foi 43.3. Tá, o ritmo dele, como é que tá? Ele tá jogando 43 dele, médio, tá 42. 42 médio, 43 baixo. Entendi. Ligeiramente mais rápido. Ligeiramente mais rápido. Você acha que de vez em quando tá virando 42 baixo, 42 alto, mas normalmente aí tá nos 43, 44. Entendi. E a equipe está atrás da gente. Tá bacana, mantém isso aí. É, tô conseguindo manter bem. Isso. Mais 7 a 8 voltas restando aí no tanque. Beleza. P4 parou. Um negócio.
Ah. Eu. Não. Falando aqui. Tá. Camoé. Não, vai, ela de pau já. Estalando no vidro. Por isso que tava mutado. Não, porra, eu tava almoçando, cara. Eu sei, peça a desculpa que foi que deu. Agora que eu entendi. Galera, chegamos na marca de uma hora antes. Menininha aí desse Corvette verde é chegado no botãozinho do pisca farol, viu? É. Ele colocou junto com o acelerador. É. Subir ali seguindo é morte, é, né? É morte. Tem que aliviar muito. Principalmente GT3. Nossa. Você pensa que não vai chegar rápido, mas chega rápido pra caramba. Acabei de inaugurar o off-track. É, percebi.
Tá ruim não, né? Indo pro terceiro, pô. Terceiro extint. Tá um X. Tá vendo aí como é que era? Pra andar rápido tem que ter lá outro cara, mas... Aí é outra história. Falar em rápido, tu virou quanto aí? É mais rápido? Mais rápida... 42.4. Vou jogar lá então, hein. Já virou 42.9, deixa eu ver aqui. Vai virar 42.5. 42.5? Ah, então tá na mesma. Central. Não tá na mesma nada, só eu tô ganhando, pô. Um décimo só? Caralho, é ó. Meio segundo, um segundo mais rápido? Ai, abre o teu olho na bateria. Atrapalha não, porra, atrapalha não. Caralho. Caralho, olha lá, mano. Ó. Posso virar mais rápido já, ô? Garoto. Fica à vontade, pô. Eita, porra. Fica à vontade. Ó, ruim de primeira, soltinho. Eu acho mais prudente você parar no final dessa, tá, cara? Eu acho que não vai dar combustível pra dar mais uma volta, não. Beleza. Tem 3.7 no tanque. Vamos gastar um 2.5.
Beleza. E lá vamos nós. E aí, como é que tá? Tranquilão, de boa na lagoa. A previsão é que você pegue o último. Beleza.